Olá pessoal, tudo bem? Eu sou o Nestor, técnico em segurança do trabalho, criador e editor do blog Segurança do Trabalho NWN. Há alguns dias atrás, nós iniciamos aí uma caminhada sobre como fazer o mapa de risco e hoje estamos na parte final, né, sobre esse tema. Vamos continuar aprendendo de forma prática. Agora estamos na fase mais prática do mapa de risco, pessoal. E vem a pergunta: como colocar os riscos obtidos no questionário no programa de computador? Não é? Você pegou aqui, baixou aquele questionário lá que eu mostrei para você no primeiro vídeo. E agora, como pegar os riscos e colocar no programa de computador? Nós vamos ver isso agora. Pessoal, eu sempre coloco os dados no computador. Dessa forma aí, ó, eu divido em três partes, que fica bem tranquilo de fazer. Layout da empresa com os riscos em círculos, legendas, legenda, que é só uma, e orientações. Essa divisão, se você dividir assim o trabalho em tópicos, fica mais tranquilo de trabalhar. Então vamos, né? Vamos a um exemplo aqui que normalmente fazemos. Então esse aí é o bom e velho Punch, né, que eu já falei para vocês que tem pessoas que conseguem fazer um mapa de risco no Punch. Eu já fiz alguns. Então vamos aqui só fazer a divisão na prática. Então você vem cá, faz uma delimita uma área, né? Vamos supor que é um galpão, né? Então agora você vai pegar essa área e dividir em três. Olha só, não está muito grande. Assim. Então agora a gente tem duas áreas. E agora nós temos três áreas, né? Não é verdade? Então essas áreas vão ser as seguintes. O layout, legenda, layout, legenda, orientações. E o setor analisado, né? Que vamos supor que aqui seja o depósito. Certinho? Então, agora nós vamos levar. O layout fica aqui mesmo. A legenda a gente leva no canto, nossa legenda vai ser ali. Orientações, né? E o setor analisado. Certinho, pessoal? Então, a divisão do espaço fica dessa forma aí. Depois é só ir completando, mas o espaço, se dividir no espaço assim, vai ser possível fazer um bom trabalho. Certinho? No campo de orientações, você pode fazer do tipo parecido com isso aí, né? Igual eu já falei para você, o setor analisado, e o campo de orientações da CIPA e SESMIT. Ok? Então, pessoal, depois que eu fiz esse mapa de risco, eu me atentei para uma coisa. Depois que eu fiz eu até coloquei de propósito esse campo de orientações. E eu vou recomendar para vocês agora. Não é bom colocar orientações CIPA e SESMIT ano tal. Porque se você coloca uma data, vamos supor que você fez o mapa de risco em 2012.
Então, daqui a 2 anos, o pessoal vai olhar para ele e já não vai olhar com a mesma seriedade. Falar, ah, o mapa de risco foi feito em 2012. Então, mesmo que o ambiente de trabalho não teve modificação nenhuma, as pessoas tendem a menosprezar aquilo que é velho, né, que já tem uma certa idade. Então, a orientação que eu dou para vocês é, não coloque ano. Você coloca lá, mapa de risco setor tal, né, aí está mapa de risco do depósito, no nosso exemplo aí, e orientações CIP-SESMIT, não coloque o ano. E aí vai ficar belezinha. As orientações, pessoal, você pode caprichar na orientação, é lógico, não faça muito extensa, mas você já vem, né, no campo da legenda, você quantificou os riscos lá, daqui a pouco nós vamos ver. E aí você vai dar as orientações de uma forma bem tranquila, de uma forma assim, a não estender muito o assunto. Isso que eu queria dizer, não estenda o assunto, porque senão fica uma coisa bem grande. Então você vai lá, relata o risco, você relata a solução. Relatou o risco, você relata a solução, né? Ou seja, as medidas corretivas, as medidas preventivas. Relatou o risco, medida preventiva. E assim fica um mapa de risco tranquilo. Quando a pessoa lê lá, ela já vai saber que existe o risco, mas existe ações que ela pode fazer, né, para diminuir esse risco, para diminuir o perigo. Certinho? Pessoal, legenda. Vamos agora para a legenda, né, para a parte de baixo. Então, pessoal, a gente vê muito mapa de risco desse jeito aí. Entendeu? Então, você olha para o mapa de risco, você não entende o que ele quer dizer. Então, a gente, quando for fazer um mapa de risco, a gente tem que pensar, para que serve um mapa? O mapa não serve, né, de direção? Pois é, então o nosso mapa de risco tem que ser da mesma forma. Tem que servir de direção. Então, não adianta você só mostrar um desenho, sendo que você não mostrou as medidas corretivas, você não mostrou a legenda, você não mostrou nada. Então a gente vê muito mapa de risco assim, né? E aí o tanto que fica diferente, olha só. Agora com as medidas, com a legenda, né? Então fica um mapa de risco muito mais apresentável, não é verdade? Pessoal, com relação à legenda, com relação à legenda, você tem que atentar para as cores, né? Quando você for fazer sua legenda, você tem que procurar saber as cores dos respectivos riscos. Na internet tem muito isso, você encontra com bastante facilidade. Então, você tem que atentar para as cores de acordo com os riscos, igual está na tabela aí. Certinho? Então, fazendo assim, não tem problema. Porque você vai usar o círculo dentro do layout, você vai usar as cores. Então, na legenda, tem que ter explicando, né, que a parte vermelha é risco químico, que a parte azul, risco acidente, né, porque na verdade a empresa de técnico de segurança de trabalho ou de cipeiro tem poucos, né. Então a gente tem que procurar explicar para as outras pessoas entenderem com facilidade. Certinho? Com relação aos riscos, aos círculos, ultimamente eu venho usando assim, ó, que eu coloco na legenda assim, fica mais explicado ainda. Coloco, onde o círculo é grande, é igual ao risco grande. Onde o círculo é pequeno, igual ao risco pequeno. Onde o círculo é médio, igual ao risco médio. Então, fica bem tranquilo. Quando a pessoa lê na legenda, já fica bem fácil de entender. Então, eu estou usando bastante assim agora. Nestor, mas e se eu fizer um círculo do tamanho e errar o círculo? Vou mostrar para vocês aqui o macete para você não errar o tamanho dos riscos. Você faz matrizes. Então você pega lá e faz três bolas. Uma bola grande, uma bola média e uma bola pequena. Nestor, a lei fala o tamanho dessas bolas? Não, pessoal. Infelizmente, não fala o tamanho do círculo. Então, você faz um tamanho diferente, que desde que seja apresentável, que seja fácil de ler, não vai ter problema nenhum. Então, como você faz para não errar o tamanho? Simplesmente você usa a matriz, olha só. Você usa a mesma bola grande para todos os riscos grandes. Então, você não precisa ficar desenhando uma bola várias vezes. Entendeu? Você desenha ela apenas uma vez e vai usando só a cópia dela. Não tem erro, não tem jeito de você errar o tamanho desse círculo. Não é verdade?
Então essa é uma maninha aí para não errar o tamanho dos ciclos. Fica legal assim. Pessoal, fazendo tudo do jeito que a gente vem mostrando desde o primeiro vídeo, sua legenda, né? Sua legenda e sua parte de orientação vai ficar desse jeito aí, ou melhor do que isso, né? E como é bom você chegar no final do trabalho, né? Do final do trabalho de fazer um mapa de risco e ver que você conseguiu um trabalho parecido com esse aí, ou melhor do que isso, né? Então, pessoal, o segredo para fazer mapa de risco, eu já venho dizendo desde o primeiro vídeo, né? O único segredo se chama dedicação. Esse é um trabalho que para nós que não somos especialistas em desenho, não é fácil de fazer. Mas você tem que se esforçar para você fazer um mapa de risco bem feito. É igual eu já falei lá no primeiro vídeo. É a sua imagem que está lá na parede. Quando eles olharem para aquele mapa de risco, ele vai saber. Foi fulano que fez. Então, se você fizer um mapa de risco mal feito, infelizmente, sua imagem de profissional vai ficar arranhada. Ok? O segredo é apenas dedicação. Ninguém nasce sabendo nada. O segredo é. O primeiro mapa de risco que eu fiz, eu estava no período de estágio ainda. E, poxa, passei um tempão para fazer, mas graças a Deus consegui fazer. O segredo, dedicação, só isso. Pessoal, o link para a primeira parte, para o primeiro vídeo do como fazer mapa de risco, vai estar aqui embaixo. Aliás, o link vai aparecer aqui agora. O link para você assistir o primeiro vídeo vai aparecer aqui agora. Muito obrigado a todos, pessoal. Visite lá o blog Segurança do Trabalho em WN. Tem muita matéria boa, muito material interessante para download, grátis, totalmente grátis. Então, visite lá, fique bem informado, assine lá a nossa Newcastle, né, como fala, assine lá, que nada mais é essa tal de Newcastle do que receber as atualizações do blog, né? Então você vai lá, cadastra seu e-mail, recebe tudo no seu e-mail, tranquilo, belezinha. Sem problemas, sem custo nenhum. Muito obrigado pela sua paciência aí até agora. Se gostou do vídeo, vote positivo, por favor, e vamos colocar esse vídeo lá em cima, bem classificado. Que Deus nos abençoe, pessoal. Obrigadão e tchau.